Aí o Cícero tá ali conversando com o Chico. E o Dadinho ali com o Zezinho. Faz um joinha aí, Dadinho. Joinha, Dadinho. Tinino. Positivo. Negativo. 66. Tapa na orelha. Ali tá nossa casinha, nossa casa, nossa vida. Pessoal, dei uma esquentadinha e tô eu aqui andando descalço na terra para descarregar energia negativa. E eu vou lá ver se tá pronto o almoço. O Cícero tá ali comendo uma tripinha já. Tá me oferecendo, mas eu vou lá dentro. Pera aí. Pode comer. Eu vou lá dentro. Vou lá tirar um petisco e vou ver como que tá. E aí, dona Zé? Dê na bacia. Eu como dei a bacia, Maria? É, dê na bacia. Cadê a Maria? Eu como dei a bacia? O que tá falando aí? A tripinha. Também é desse tamanhozinho. Olha aqui, ó. Do xícara. Do xícara. Olha isso. Eu vou catar um aqui. Você pode comer, eu fiz pra você. Vira, já chegou, já encheu um prato. Bem bom, bem bom. É, não fica. Tripinha torradinha, que o daqui não gosta dela torradinha assim, não. Não? Não gosta, não. É, minha mãe, Zezinho. Mas eu vou ficar lá dentro de você. E pirão, você gosta de pirão? Eu não sei como que a senhora faz. Olha lá o mamão. Eu não sei como que a senhora faz. E você depois quiser, do almoço, se quiser descascar ele pra você comer. Opa. Tá? Pode descascar. Se eu aguentar, eu como. Aguenta, deixa uma galinha. Tem mamão, tem mancia, tem abacate, tem... Chico trouxe uma carne pra banana. Mim. Lá de tem caqui, tem maçã. Olha, essa panela ali, dentro de 30 minutos, ela apronta qualquer carne. Fica até prontinha. Mas e essa carne que o Chico trouxe? Tá dura. Ou dura? É de boi velho. Uma ponta de vaca velha? Mas vindo é tudo. É boi velho. Mas não é vaca, não, é boi. Eu conheço a carne do boi e da vaca. A carne do boi é branca e da vaca é amarela. Então foi que eu saco, de boi. Gente, pensa no trem bom. Pode não comer. Posso abusar. Pode comer aí. Eu vou levar mais um taquinho pra Cício. Você vai levar a vasinha pra lá? Leva pra comer lá? Comer com comida. Dadinho também comer? Dadinho não come não. Não come não, come sim. Tripa? É. O quê? Você come tripa? Eu comi agora um pedacinho. Aí eu não sei se vou comer bastante, né? Dá pra dar isso aí? Tem dois. Eu já comi, gente, ó. Fazia anos que eu não comia tripa. E aí? É bom, né? O trem é bom. E ela fez bem no ponto que eu gosto. Torradinha, ficou, né? Bem crocante, sabe? A fã que os meninos não gostam assim, não. Aqui perto, gente, ó. Tem uma cidadezinha chamada... Um patrimôniozinho chamado Itororó. Deixa eu virar aqui porque tá... Eu tenho... Escuro. Não. Eu tinha um primo que morava lá. Eu trabalhava num hotel nessa época e o meu outro primo que morava aqui na minha cidade me chamou para vender umas roupas que ele trouxe de São Paulo. Lá para Narandiba, porque é uma cidadezinha aqui perto, Esteiro do Norte, Sandovalina e nesse Itororó. E eu fui vender. Ele tinha um Fusca azul, ele lotou de cinto, agulha, botão, zíper, corte de tecido, enfim. E falei, eu sou meio, tenho um pouco de vergonha, você já não é igual eu, vamos lá comigo? Falei, vamos. Saímos cedo, 7 horas da manhã saímos. Deu hora do almoço, ele falou, vamos no meu primo almoçar? Falei, vamos. Já tinha passado em Narandiba, feito umas vendinhas boas lá e fomos lá para Itororó. Chegou lá, tinha umas tripas penduradas no fio de varal secando lá. Aí ele falou assim, é, Valdo Gordo, que é esse meu primo. Hoje nós vamos comer uma tripa frita. Eu falei, ah, coisa boa. Eu gostava já, fui criado assim. E ele tinha umas triponas assim, quando você frita, ela encolhe, né?
E eu caí nessas tripas em cima e comecei a comer com farinha. Acabou as vendas. Fui internado. Dali mesmo comecei a passar mal. Foi com muita sede no pote. Fui. Fazia anos que eu não comia, né? Eu não estava acostumado, o organismo não estava resistente para isso. Fui internado, fiquei 3 dias. Acabou minhas férias, acabou as vendas do meu primo. Tá bom? Agora tem que ir devagar também, porque é muito bom, é gostoso demais. E a comida é forte. Mas é isso aí. Então muito tá, bom. Então vamos aguardar o almoço para comer a tripinha com a comida, né? Que daí tem a comida para forrar. Ela não vai cair direto no estômago. Com um pouquinho de farinha assim, joga aquele monte de tripa dentro. Nossa. E ó. Trem é bom demais. É. Então é isso aí. A galinha botou em algum canto lá, porque ela tá gritando. É nos ninhos ali. Não sei lá por que ela anuncia, né? É. Anuncia que pra dona vir buscar o ovo. Sua bobinha. Já lançou. Olha ela lá. Mais um drone aqui. Eu vou lá ver onde que tá esse ovo. Me falaram que é na caixa. E eu vou lá ver. Só que eu não vou pegar não, né? Eu vou só ver. Ai, pisei numa pedrinha. Tô andando descalço, dói o pé. Pé fino. Não tô mais acostumado a andar descalço. De modo que a gente pisa numas assim, duro, uns pauzinhos duros. Vamos ver aqui. Aqui não tem. Ah, aqui tem um, ó. Mas tá parecendo que não é novo. Que não é. Aqui não tem mesmo. Então, não sei, agora fiquei confusa. Se é ou não é. Aqui tem uma galinhazinha com vários pintainhos. Foi, não vou fazer nada com você não. Tô de boa. Vamos ver aqui no outro canto, né? Se não é aqui. Aqui também não tem nada. Aqui parece que... Não, aqui nem um ninho, nem ninho é mais. Nem sei onde é que tem mais ninho aqui. Vamos ver aqui. Ali tem uma galinha de pescoço pelado. Já estranhou. Não vou mexer com você, não. Aqui também não tem. Não, não vou mexer com você, não. Fica de boa. Quietinha. Pode ficar quietinha. Tô saindo. Tô saindo já. Ai, pisei num trem duro aqui, machucou meu pé. Pois é, agora fiquei em dúvida. Onde será que ela botou? Das vezes, ela botou até pelo chão, né? A gente não sabe. Pode ter botado pelo chão. Porque tem galinha que é assim. Às vezes bota no chão, num buraco. E o ovo que tá ali não tá parecendo que é novo. Né? Deixa eu ver outra aqui. Parece que tá abandonado também. É, até cheio d'água aqui. Tem que tomar cuidado pra não pisar em cocô de galinha aqui. Que tem pra todo canto. O que é normal. E até bonito se ver. Aqui é o chiqueiro. Opa. Tem alguma coisa boiando aí. Não vou lá no chiqueiro não, porque eu tô descalço, né? Perigoso pegar bicho de pé. Bicho de porco. E faz tempo que eu não pego. Então não sei como é que eu tô de resistência. Não vou lá não. Vou descer. Olha ali o galo. Ai, pisei no outro trem. Os cachorrinhos estão ali na espreita esperando a dona jogar comida. Nossa. Olha a situação no meu pé. Olha aqui. Que coisa boa, hein, seu Reginaldo?
Que beleza, hein? Tá onde agora? Aqui, ó. No sítio? Tô no sítio também, ó. Com 30 minutos tá pronto. Chega você põe na boca e se desmancha. Mas ela não fez. Eu gosto desse jeito de ouvir essa mulher falar. Eu sei que você gosta. Você ama, como eu também amo, a gente simples. Olha, galera, e é isso que faz o bem da nossa alma, né? Pode comer do jeito que você quiser, viu, Dadinho? Olha, vamos lá. Eu acho que tem um pouco de Pernambuco. Hã? Eu acho que tem um pouco de Nordeste. Nordeste. Deixa eu falar assim, salvou, mãe. Agora faça a comida de porco. Dona José, a senhora nunca mais voltou em Tuparetama? Não, tá com... Vai fazer 3 anos. Ó, a senhora foi lá? O de come é assim, ó. Não, aí não. É na tigela, tem como? É, aqui tem a bacia. Vem, Zé, põe lá o comente. Não, para isso. Ah, tem um fio aqui. Aqui, gente, ó. Essa panela aqui. O que tem aqui dentro da panelinha, né? Olha, a tripa frita. Meu Deus, que tentação. Feijãozinho, pirão. Esse pirão, Madalena, que deve ter pedido, porque ela sabe que eu sou apaixonado por pirão. Ah, ela perguntou? Eu falei, deixa eu ver. Ô, Bina dos Manhãs faz certo que ele é pirão, mãe. Aí eu digo, pirão? Pirão pra mim de qualquer tipo vai bem. Mas não vou tirar não, que é pra não esfriar. Pirão de galinha, pirão. Olha outro filho dela que chegou, ó. Oi, o padrão aqui, passando o buchinho aqui, pra comprar aqui, ó. É. Ei, eu vou falar a verdade, viu? Como é que abre aqui, dona Zé? Agora eu vou deixar de gravar pra mim poder comer também, porque senão eu acabo não comendo. Senão a Madalena come tudo com meu cunhado aí, eu vou ficar sem comer. Ficou pressão de novo, né? Olha aqui a sobremesa dela aqui. Aí, olha lá a sobremesinha da Madalena aqui, ó. Mamão Formosa. Maria Fruita. Ela descansa depois aí. É, você é Maria Fruita mesmo. Põe mais carne pra ele, já. Pode pôr carne pra ele. Tem carne aqui?